1918 e a joia da coroa dos bombeiros voluntários de Penafiel. O velhinho Lancia acabou por fazer o vis e vencer novamente o prémio de longevidade no encontro de viaturas clássicas promovido pela Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Vila Nova de Famalicão. Depois da primeira edição, em 2010, a iniciativa repetiu-se para integrar as comemorações dos 125 anos da Associação e contou com 84 viaturas de 45 corporações do país. Toda esta logística, todo este envolvimento de todas as corporações deu asa a um grande êxito, que é a maior reunião de carros clássicos antigos da Europa. As relíquias dos bombeiros desfilaram pela cidade e chamaram a atenção de várias dezenas de curiosos. Por entre as viaturas da Corporação de Famalicão, seguia um Packard de 1927, que levou o prémio de melhor restauro. Cerca de um ano e meio. Tem mais de 2.500 horas de trabalho. A fazer peças, restauro do motor, da parte toda de chapa. Mais uma iniciativa em grande para comemorar estes 125 anos dos bombeiros. Isto faz parte. Já fizemos outras iniciativas, o caso da Super Especial, que foi a semana passada. Vamos ter um rally no próximo mês também e temos mais algumas até vão ser alguma surpresa, não é? O primeiro encontro de viaturas clássicas aconteceu em 2010 por ideia de José Cardoso, vice-presidente da direção, para a comemoração dos 125 anos da Associação Humanitária. Face ao sucesso da iniciativa e à diversidade de viaturas clássicas, está em cima da mesa a possibilidade de haver uma candidatura a Património Mundial da Unesco.